voltando aqui no final do nosso Balanço Geral RN para agradecer a todos o carinho, a audiência. Lembrar que eu volto à noite, tá? Vou tomar muita água aqui para garantir a garganta em dia para apresentar mais um capítulo da novela da vida real. Espero vocês às 18 horas no nosso Cidade Alerta, mas continue com a gente. Margot Ferreira já está prontinha aqui para trazer mais uma edição do Jornal da Tropical, né, Margot? É sextou, isso, hein? Sextou, Salatia. É isso. É bom demais. Bom fim de semana para você. Valeu. Boa tarde para você de casa. Vamos agora aos destaques da edição de hoje. Decreto com exigência de passaporte de vacinação entra em vigor e governo do estado estuda cobrança em escolas. Conselho Regional de Farmácia orienta a população sobre testagem para Covid e automedicação. 65% dos itens da lista de material escolar estão mais caros e lojas de atacado têm as menores variações. Feira Países e Artes reúne cultura e gastronomia do Brasil e do mundo. Sexta-feira, 21 de janeiro, o Jornal da Tropical começa agora. Olha só, já está em vigor em todo o Rio Grande do Norte o decreto que exige a apresentação do passaporte de vacinação para o ingresso em determinados estabelecimentos. O governo ainda estuda a possibilidade de cobrar o comprovante também nas escolas. Vamos embora ver na reportagem.